É por isso que eu faço um monte de declaração de amor. Porque esse é o nosso tempo, eu não sei quanto tempo, a gente já tá junto há um tempinho, e a gente se encontrou nessa vida, e a gente se dá bem, e a gente é cúmplice. E meu nariz de tomada, eu posso ficar sem meu nariz de tomada, e eu posso morrer também. E que um ficar sem o outro? Meu Deus, eu não quero pensar, não. Eu não quero pensar, porque eu tenho que sentir cheio de cachorro. Quer sentir cheio de cachorro? Eu fico feliz. Quem não tiver cheio de cachorro? Que um lugar não tiver cheiro de cachorro? Como é que eu vou ficar sem cheiro de cachorro? Eu vou ficar. Todo animalzinho do mundo tinha que ter isso aqui. Esse dengo, essa proteção, esse carinho. Porque quando você veio pra mim, eu nem tinha estrutura, eu não sabia que eu queria isso. Mas quando eu vi você, eu sabia que a gente não ia poder ficar separado. Eu não sabia já disso tudo. Aí a gente teve que ficar junto e arranjar um jeito. E a gente arranjou um jeito. Que você ficar velhinha, vai ficar aqui velhinha comigo. E eu vou ficar assim, beijando minha véia. Toda hora eu vou beijar minha véia. Eu vou querer ficar com você. Então, todo mundo tem que ter um cachorro pra sentir esse cheiro, ó. Cheio de cachorro bom, meu Deus. Viu? Eu espero que seus dias sejam os mais belos. Que você seja feliz. E eu desejo isso pra todos, iguais a você. Porque todos têm esse potencial de amor que você tem, viu? Esse coração, esse olhar de sentimento. Essa ternura. Essa lealdade que vocês têm. E a gente não tem, não. A gente é tudo traiçoeiro, ruim com o outro, malvado, perverso, ganancioso, interesseiro. A gente é assim, a gente opera por esses lados aí. Mas vocês são tudo de bom. Meu amor, eu espero que você esteja muito feliz, viu? Eu dividi você com o mundo todo, porque você era muito só pra mim. Porque você é muito linda. Porque você tem um olhar mais terno que eu já vi toda... E olha que eu já tive cachorro, viu? Mas você é diferente. Você é cachorrinha diferente. É especial. Não é igual as cachorrinhas que eu já criei. Elas eram maravilhosas, mas você... Ah, não, eu me lembro de Book também. Eu amava Book. Mas você também eu amo. Eu amo muito você. Eu não quero ficar separado de você, não. Meu amor. Pronto. Já dei muita massa, já fiz muita declaração, já dei muita...